Ah, esqueci do Anderson. Eu fico nesse Teste, teste, espaço, teste, Paulo. teste. É tudo flexível. Você vai ficar onde. Entre o meu e o cigarro. E no pior caso, você vai migrando até pros outros. Mas a gente vai trocando ideia. Já estão vindo lá. Aqui é o pé. MG. Boa, puxa. Tá aqui também, pode vir. Vitórias, dá uma olhada pra lá também. Dá pra ver se eles não estão flanqueando. Tropa supply, vou. Claro. Eu vou puxar nesse loot, tá? Cara ali. Você tá abaixado ali.
Pegou melhor? Ponto quem? Tanque no ping, fazer 4. Fazer 4, puxar. Tá. Se não, tem converge aqui, tá tudo aqui, ó. P deles aqui no observer. Peguei. Ponto vai cair. Eu tô no cooldown, mano. O cara nasceu na guarnição, Eu troquei de pelotão, tá? Tô sem o pé. Mas difícil de fora, mano. Na próxima eu vou. Próxima vida eu vou jogar fora, tá? Só vi um. É red. Ué, é red desse aqui, ó. Dentro do ponto. Dentro do ponto aqui, ó. Cadê a pé? Uma head desse que é dentro do ponto, se esse traco vai ver. Será que você marcou a head? Não, caiu mais pra cima. Pra esquerda do ponto já, viu? Brasília, manda um pesado no sul. Por favor. Onde é o sul é do meio, esquerda, direita? Na pá, puxa aí e conta. Manda a direita. Direita, né?
da linha, tá? Vou limpar em cima dela. É, perdi ali na... Z4 na... Z4 no meu ping. Passando recon em 5 segundos, tá, gente? Apoio aí pra vocês. Gente. Marca Fox é o outro médio. Dropa uma missão explosiva, hein? Pelo menos uma rodada, uma vida. Eu tô na posição, tá? Só que eu tô de recon. De munição explosiva, hein? Peguei uma perdendo pontos. King, manda um cara seu ajudar o Tiger lá atrás. O 76 aí atrás. Manda mais gente pra Ebo aqui. Caiu.
caiu nada, tá ali. Não esquece das caixinhas explosivas aí, galera. Boa, pessoal. Rapaziada, estamos com o terceiro 76 chegando. Vamos começar a trabalhar para avançar para o assistente. Pessoal, uma estação de reparos aqui em F, na garrison de F4 seria bom aqui dentro da casa. Vou marcar aqui supply inimigo, supply nosso aqui. Tá? Envia supply. Ô, bom, atrás da topeta tem inimigo do lado ali. Não sei se vocês passaram ou furaram. Galera, uma vida, munição explosiva no chão aí. Pode jogar na UP mesmo. Todo lado. Tô na guarda deles no ponto? Na palma, o Burns nas suas costas, do lado da rua, cuidado. Burns tá removido no ponto? Peguei a guarda do ponto, tá? Pegou parte só no ponto, viu? Tá, tá. Um cara só. Pra esquerda, né? Brasília, tá uma guarnição aqui no... Cara, a sua guarnição não pode ser aí também, então nessa casinha de ping aqui, ó. Mas aí já serve. Né? Entendi. Essa guarnição é levantada, deixa eu ver. Tá, vou jogar. Eles estão me chamando, canto. Mandei, ó. Gente, tem supply em cima do supply de F. Vou levantar ali. Tô arrumando onde botar, Brasil. Tem
empurrar essa frontal nela, né, Tom? Tem tanque, hein? Tem sim, pode quebrar a artilharia aqui no meu ping. Pesado no aqui, meio, Brasília, por favor. Requisitando fumaça também na marcação lobby. Pesado no meio. Artilharia pode começar do Baker até chegar. Tá naquele canal ali. Gerando meu ping aqui. Peguei os dois caras avançando aqui, Brasília. Eu chego, né? Excelente. Tá dando de puxar aí, né, Pão? Cara, a gente vai precisar de alguma missão. Eu já vou mandar um flare na frente. Com limite do E7, tá? Na parede de planta. Vou providenciar ela ali. Tiger marcado. O Tiger tá fora da rua principal mesmo, né? Formação King. Gabzinho. Positivo, tá fora da rua. Tem guarnição aqui na frente, né, pô? Tá removido? Se vier no meu peso, dá pra pegar. Foca, foca. Acabei de estar separado, tá? Está destruído. Tem mais um, hein? Tô vendo, na verdade. Vem na Fox um AT e um Satchel. AT e Satchel, os caras tomando o Anderson lá. Tô indo lá. Vamos pra lá. Tô aqui. Ixi, mas tá longe isso, né? O Max passou que ele tava estático, mas não parou, ele tava recuando. Peguei
peguei o cara que tava reparando o tanque. Tá sem uma tripulação. Boa. Tô puxando. Tá recuando, tá recuando. Foi, enrola ele. Morri. Tá fazendo uma paca, será? Quer supply? Eu tô seguindo o tanque, cara. Se descer mais alguém da tripulação, eu pego. Spy no pé. Deixa o Brasil fazer ali, já avançou até ali. Eu acho que tá muito perto. Tá atrás dele, Eco Roots? Vou tirar aí. Tô. Não, pra mandar bala. Pode avançar. Tem um tanque, isso, tem um tanque vindo do QG deles, acabou de disparar lá, tá? Ah, na como tu vai segurar a frontal? Vindo do QG pela principal. Marcação log, meramente referencial. Isso, marca simbólica no meu ping também. Tô vendo. Que a frontal abriu, né? Tiger na King. Deu 8 guarnição brasileira, não consigo. Aí atrás tem alcance, tem visão do Tiger, não consigo. Eu tô puxando de lado, tá na volta. Perry Von, tenta se aproximar mais também, tá? Do campo. É que tem muita gente. Tem muita gente ali, cara. É, então, mas aí a gente tenta fazer um. Sim, movimento, sim. Tentando. Tiger na marca fazer. Fox, exato. Ali é onde, Mark? Puxar mais pra frente. Não consegui. Chegou a infantaria pra tirar o supply. Já tô de novo, vou ver pra próxima. Infantaria muito próximo do ponto da defesa vindo pela direita. Vocês estão vindo em peso. Ô Piados, cara. Brasília, o som do Pinico bugou, tá? Fala comigo daí. Tiger tá no meu ping, exato, tá se movimentando, já tá variado. Ok. Mais... São bot de 4. A gente tá engajando ele.
Pinico e Trax, cuidado por... Cuidado aí, Trax, Pinico, atrás do ponto. É, grupo 4 caindo. Limpou. Brasília, perdi aquele front ali, viu? Tá, mantém essa posição. Ali. Tá bom. Porque aquele ponto ali os caras atacam por causa do... A gente derrubou um Tiger na 7. Boa. Cara, eu preciso de uma guarnição ali na Jorge, assim que der. Okay. Tô com infantaria na marcação Delta, tentando conseguir tirar ali. Joga o supply na OP na palma aí, que tiver. Aonde, velho? Pode... Marcação Delta. Mais explosivo. Ok. O Jorge tem vaga aqui, é só dar W, pega a ponta. Vem, tem drop de supply. Pessoal, a gente tá trabalhando a ganhar no ponto, hein? Avisa se... Oxi, pode dar a ganhar no ponto. Jorge, tá demorando muito esse supply aí, mano. Os três tanques estão com a ganhar no ponto. Ok. TMG marcando OP. Já tu largou esse? Tu largou esse, senhor? Tem um tanque ali próximo do meu ping. Quer que eu... Querem que eu volte ou eu volto? Acho que eu puxo só pra gente ter um BK. Pode dropar o supply. Já dropei já. Possível guarnição na marcação Love. G1, dá um peso aí. Beleza? Sei lá onde vocês estão aí, mano. O que vocês estão fazendo? Porra, tem muita gente. Porra, mano, ponto caindo, mano. Cadê meu pessoal descendo na defesa, velho? Só nasceu os cartos, velho. O meu G1 inteiro tá indo pra defesa. Bora, pô. Pessoal, cola na giga aí. Eu tô empurrando a linha, eu deveria ter mais gente ali do representando. Eu preciso que você venha pra cá no meu ping pra quebrar essa guerra e eu aprendi. Tá, a gente vai fazer. Vamos lá. Todo mundo aqui tá embaixo de bala. Ó, a red deles aqui, ó, no meu ping. A red deles aqui, ó, no meu ping. Airhead.
Na rede deles, né? Copiado, vou acertar lá. A rede tocou o solo, hein? A rede tá de pé, gente. Tá bem no meu ping aqui, ó. Tô tentando. Uma abatido na rua. O tanque tá marcado na marcação Love, eu acho que é o Panzer 4. G6 é do inimigo, tá? Beleza. Panzer 4, marcação Delta. Repetindo, Panzer 4, marcação Delta. S4, vamos eu e você lá fazer aquela guarnição. Ó. Tô com o Anderson aqui. Comandante? Ei. Precisa de algum reforço no flanco direito de Kessler? Não, eu preciso, não, pode fazer a linha ali, 55. O cara campando a guarnição, mano. Na frente de vocês, lá da. Pode avançar ali pela principal com o tanque atrás já no corpo. Preciso que a linha comece a sair de Carentã e faça um movimento de virada pra. Vai cair a guarnição aqui de trás. Copiado, comandante. Tem uma guarda deles aqui. Companhia GIG, companhia GIG, atenção, vocês poderiam fazer uma estação de reparo bem ali no OP de vocês? Vamos ver na sua frente, carta, nessa casinha. Pega a MG? Guarnição removida, Brasília. Boa, mano. A gente tem mais inimigo. Pode remover a marca. Ué, caiu na bazuca? Senhores, cuidado da artilharia no ponto de ataque inimigo. Estamos tomando pra vocês. Ô, Traco, tem que cair, né? Pede aqui em quem tem, né?
Em OP aqui, pra fazer a guerra. Tá ótimo. A gente tem três OPs muito ali no norte da defesa. Deixa um, cara. O resto empurra ali pra gente. Panzer 4 tá na marcação King. Vai cair a coisa. Sátio na guarnição de defesa do inimigo. Então, o Erics. Rapaziada, vamos tentar colocar um tanque desse nos... tentar apoiar a infantaria. Vamos começar com ele. Tô precisando de um apoio. Erics. Vai grupo fazer 4, mano. Ele sair ou então vai atrás dele enquanto ele carrega. Ele tá exatamente na lobby. Ele tá. Ô, Cachaway, manda uns artilharia aqui na minha marcação. Manda uns 2, 3, só pra. Beleza, vamos dar mais uma olhada à frente. Sentido eles. Eu vou fazer um pack pra esse. Conferir quatro. Uma. O move ali, ó. Confere o move que eu vim pela direita aqui. Beleza. Vou subir na casa aqui pra dar uma olhada melhor. Cara aqui comigo, cara aqui comigo. Matei. Boa, boa. Tá no meio daquele mato no meu ping. Matei um aqui no ping também. Beleza. Eles estão com algum OP ali perto. Provavelmente. Tem outro aqui? Boa. É, acho mano. Que é OP mesmo ali naquelas árvores. Copiado. É. Pode ir forçando essa posição, vou voltar ali pro meu aqui pra atualizar a nossa guarnição ali que caiu. Beleza, vou tentar segurar aqui. Matei outro aqui. Consigo guarnição, beleza. O sniper me acertou.
Anderson, pode dar redeploy. Vamos voltar pro ponto, guarnição. Guarnição sendo. Ficando vermelho ali na, na defesa. Spawna na UB e sobe lá. Tô voltando. Ele tá indo sentido ao tempo. Berrote. Parei espontada. G5 vai cair. Eu tô passando um tanque aqui, mano. Não tem uma pata aqui. Tem visão. Isso, o Brasil pediu que você ir com ataque, Anderson. Pode sair do meu squad e pular nos, umas OPs que estão bem avançadas. Beleza, valeu. Scott, valeu, mano. Cara, tem algum tech marcado aqui nessa região? Pega ver pra mim. Nenhum. Pera aí, do seu ping, deixa eu ver. Sem visual. Não fala nada lá, né? Porque tá em lag. Deixa de fechar. Eu tô indo ficar lá contigo, Napalm, pra gente tentar segurar isso. Continuar batendo aqui na frente, não, pô.
continuar nessa linha que tu tava aqui. Marca Easy, tem um outro tanque que eu não consigo precisar qualquer, mas acho que não tá. Marcação King é uma PAC, de leve. PAC? Tá, ok. Uma King de leve. Isso, só que artilharia no, na defesa do inimigo. Joga mais pra dentro do ponto. Não, mas é que tá jogando na onde vai fazer guarnição. Gente, a gente tá com aqui a batida. Excelente, liga boa. Mano. Pessoal da defesa, se não tiver fazendo nada, começa a vir pra linha aqui. Tem muita gente aqui batendo, cara. Guarnição levantada. Empurra essa linha, pessoal. Tá, o que é que acontece? A gente vai precisar o seguinte. Pinico e Trex pode ficar na defesa. Enquanto isso, o Scarto pode vir pra cá, Scarto, junto com o Anderson. Mas Pinico e Trex com o OP dentro da defesa. Positivo. Eu tô, deixa eu solo aqui. Alguém manda o eco dar uma mudada ou botar um pouquinho, tá? Tiger precisa de marcação dela.
Japão, qual a sua marca e qual a marca do Tiger? Gente, quais são as marcas do Tiger? Marcação Delta. Tá parado? Como é a posição dele? Não. Então, 9 metros. Gente, informação de tanque, a gente tem um monte de soldadinho ao redor aí. Tanque parado. Tem uma OP aqui. Ah, MG lá, cuida lá. Matei MG, matei. Boa. Uma OP atrás. Boa, Quintino. Obrigado, mano. Pra posto tirado. Valeu, Quintino. Dominei lá direito, aqui. Vou fazer o que agora, meu irmão? Tá na King. Manda um pesado no meio aí, Brasília. Forçar aqui na frente. Sai. Caralho, não tem nenhum tanque. Smoke. Esse aqui é. Só P já vai pro saco. Gary up. Excelente, perdendo um ponto. Só de defesa aí pra defesa, tá? Chama o Vest. Só dá mais coisa ali. Defesa, vai precisar de ajuda, defesa? Vai precisar de ajuda. Pode voltar. Cara, vai precisar de ajuda. Tá, perdi o lateral. Jig Bake, a gente tem dois squads na defesa. Manda o rapaziada de vocês irem lá. Pelo menos por hora, os SLs permanecem no ataque. Na marcação lobby de infantaria. Tanque marca Jig, tanque marca Jig, é um Tiger, hein? Tá na rua. Tiger no meu ping via principal.
tá na principal, tá? Pode deixar a rapaziada aqui. Divisão da linha azul e vermelha. Rapaziada, eles estão dando um push, tá? Fiquem atentos aí. PAC, vamos a PAC, tá, gente? São dois Tiger na rua principal, um perto do outro na Fox. Beleza. Dig, tem um cara chegando na guarnição. Um na rua e um na lateral. Vamos voltar. Meu P tá avançando. Quer dizer, não. Ericão, estaria chegando perto. Guarnição removida no ponto. Peguei a guerra aqui. Faz OP. Tá spotado no ar, spot no ar. Tinha uma P dentro do ponto praticamente. King. Enche a King. Que tem dois OP dentro do ponto, pelo amor de Deus. Enche a King. Tem nós aqui. Achei que tem mais OP perto. Só dá peso, olha lá. Tá contestado com dois caras e a gente tem dois OP. Tô vindo do norte. Cadê? Jorge tem três vagas. A gente pediu faz um minuto. King tem mais três vagas. Eu quero saber o que é que tá faltando. Se vocês não transmitem a informação, gente. Vai ter que tratar agora como adulto. Essa porra funciona, não funciona. Bora. Mas o que? A gente pegou guarnição, tem dois OP. Pelo amor de Deus. Quer comida também na boca? Calma, pessoal, calma. Quintino, tem medo. É, mas vai ficar sujando o chat. Não sei. Sujando o chat não. Eu quero esse negócio cheio e não tá cheio. King tem quatro. Limpamos de OP, mano. Manda. Reclamação impertinente, é isso mesmo. Tem que ser mais rápido nessa porra. O Trotsky que morreu, manda pra lá. Game já? Boa. Só pra não sujar mesmo o chat. Pegou a peio, Gabriel? Ali, seu ping é o quê? Já passou dois ali.
Já joga um supply no P. Baixo. Tirou a P, dentro do ponto dos caras, mano. Ah, pode parar, eu vou morrer. Tô precisando de supply rapidão. Tô na King, mano. Gary up no front. Olha o tanque aqui do lado, aqui, ó. Tanque, Tiger. Tiger na King, tá? Vou voltar pra te auxiliar, Eric. Atualizado o Fox. Tá no Strong, mano. Na palma, infantaria no meu corpo. Tiger caiu, boa. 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 Mentindo, tô chegando perto do blindado. Fudiu, eu acho. Qual Tiger caiu, pessoal? Aqui no meu pinho. Da marca Fox, foi Satchel. Boa, boa. Ah, tá vivo ainda? Não. Recharge. Boa. Tem mais um. Baixo, cadê o supply, baixo? Cadê o supply, baixo? Eu quero pegar esse ponto, eu quero ganhar esse eu jogo. Eu morri, pai. Tô dentro do ponto aqui ainda. Joga, joga o supply se tiver. Um ataque. Você tá pra trabalhar, você no lado a lado. Aí, morri, tô voltando. Tô, cansei de dropar. Eu dei a 7, não sei se vai explodir, mano. Vai, vai. Segundos, tô dropando na torre. Pô. Acho que tiraram a 7. Eu matei os dois, mas tiraram, acho. Jorge tem vaga, tá no ponto. Gente, pelo amor de Deus, o tanque vai ter que sair pra dentro dos OPs pra poder entrar no pelotão da Jorge? Sim. Provavelmente. Cara, tem gente em H7, meu. Pelo amor de Deus. Dando redeploy aí pra liberar a classe. 15 segundos. Bora, não, bora. O pessoal pegando informação só. A gente pegou uma guarnição aqui. Só P não pode cair, tá? 5 segundos pra liberar a 4. A P delta no ponto. Tem aqui. Vai ser ele. Peguei. Tá vivo ainda antes? Tá vivo, cara, tá vivo. Tirar a 7. Tá. Vamos levantar as guarnições, que esse ponto tá vai no ser ponto. Nosso, tá bom? Vamos ficar atentos às guarnições e. Tá vendo a frente, não é marcação, tá blindado. Tá bem. Vou pegar ele, pode deixar. Vou pegar a smoke. Vai ajudar. Eu parei aqui um pouco. Smokei ele. Parei. Ah, morri. Alguma marca pra tem squad lá, tá no pão. Marca partilharia. Baixa, deixa. Tiger. Não dá distância, né? Ah, perdi meu pé. Supply no chão aí, quiser fazer guard. Valeu. Tem supply no ponto, próximo, mas vai dar 200. Se esse bot tiver supply, manda ele dropar por aí onde ele tá. Tiger.
Tiger na Delta. Bota 140. O P caiu. Caiu no ponto. É. Até o Jorge tem uma vaga lá. Jorge e Dog. Pessoal, a gente precisa de gente no ponto também, viu? Vamos pro ponto, gente. Eu faço as guerras. Tiger tá puxando em cima do círculo. Tô tentando chegar aí na pão. São dois Tigers, né? Pelo eu tô limpando. Tô limpando aqui, tem muita infantaria aqui ainda. Tá vindo pro KP7 desse. KP7. Acabei que não é preciso. Fica a mopeta. Se tiver morto, vem na King que tá dentro do ponto. Precisa desses tempos operando junto. Vamos tentar, vamos andar. Operando. Vem que deu ré. King tá dentro do ponto. Fechou. Ó, perrui. Meu Deus. Mamamos na OP. Eu vou vir aqui só fazer o 5 kill, mano. Pra farmar isso mesmo. Ô Quintino, resetou teu. Resetou o quê? Ou tá tudo certo? Não entendi. Claro no ponto. Ô Beche, se tu manter essa casa aí dominada, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Ah, vai se fuder, pô. Tem um cara nas costas que não tá cobrindo. Tem. Olha aqui, vai inimigo do piso. Tenta atirar.
Baker marca preciso. O tanque tá logo atrás, gente. Atrás da cena. Tá, eu virei G1 agora. Muita gente com mod. Essa pode já joga no P. Acabei de perder a casinha lá, tá? Agora eu preciso do tanque fazer um ataque. A gente tem dois tanques fora do quadrante. Brasília, pra mim, criar a guarnição aqui. Já estamos indo, já estamos indo. Vou tirar agora. Você tem um pouco de artilharia aqui. Veste, tenta levantar aqui. Quando a artilharia marca gig, por favor. Segura aí. É, pode fazer já. Na hora que eu ia pegar o P. Quando falar da artilharia, fala o quadrante. É muita marca no mapa. Pode estar cobrindo ele não. Cuidado com as marcas de artilharia agora que a gente tá avançando. Spy, mano. Gente, abra um mapa. Gente, abra um mapa. Só temos que limpar a frente do ponto. Não sei se eu falo com parede, se eu tô falando. Tanque marcado na Nigat. Um pra um ponto, tá? Tanque moveu. 2 para 1 o ponto Brasília. Ok, vamos limpar a área e vamos pro próximo ponto. A gente tem 5 minutos. Vamos tentar ser mais agressivo, então vamos tentar criar. Tenta criar essa guerra aí, vamos. Dropar aqui, pode ser? Eu não tô te vendo, mas pode ser. Não consigo nascer. Já. O tanque que perdeu nasce na infantaria. Os dois Tiger avançam pro ponto em linha. Avança pro ponto com esse Tiger que eu vou mandar ele atrás de. Não sei o que tá faltando pra criar, Beta, aí uma Gary. Pinico, faz você. Liga. Beta, você quer uma coisa? Ó, tá assim, alto, que eu tava falando. Confiado. Não consigo nascer na minha OP, não.
Malandro, vem de até. Tem um tag perdão. Tem. Pega até aqui, tá? Princípio. Gente, nós somos red. Tem outro pardal, dá foco. Morri daqui. Atualizado, marca Fox, ele avançou um pouquinho. Copiado, já vi. Estava Ralfado. Só no observe, acho que ele tá. Tá marcado. A gente tá com uma dentro do ponto aqui, ó. Bem dentro do ponto. Eita, nossa. Nossa. Tanque aqui, ó. Guarnição deles é bovendo. Envolvida. Filão, mano. O problema é o posicionamento. Você fica só numa lane e o time não chega junto. Yeah.